Canal Johan Mega Anúncio, pessoal. E tá aí, ó, essa máquina de pela galinha, como vocês estão vendo aí, ó, toda prontinha, né, pessoal? E vamos para a descrição aqui, ó. O valor é R$2.550, né, a máquina de pela galinha. Pois é, pessoal, é o menor preço, é esse valor, né? E quando falou que nada dá errado, né? E município Marcel, bairro Benedito Bento, né? Estado de Alagoas. Pois é, meu amigo, você tá precisando de uma máquina dessa aí pela galinha, ó. E vamos para mais um anúncio aí. Então aí, pessoal, esses porcos à venda, como vocês estão vendo, né? Esse suíno, né? E, meus amigos, lembrando a vocês, nada que é anunciado aqui é nosso, pessoal. A gente tem nada para vender, né? Apenas a gente tá sentado no site LX, né? E a gente não conhece os proprietários. Tá aí, ó, vendo os porcos. Porcos de 100 kg, né? Peso vivo, né? É, suíno, porco, pietra, né? Lajuíne, né? Sei lá, um bocado de nome diferente aqui, pessoal. E, meus amigos, tá aqui o nome do proprietário, né? É, município Marcel, bairro Farol, né? No estado de Alagoas. Poxa aí, meus amigos. Não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele likezão. E vamos para mais um anúncio aí. E, ó, pessoal, essas ovelhas aqui, ó, venda, como vocês podem ver, né? E vamos para a descrição, né? Um lote de ovelha, de 8 ovelhas, né? Santinês. Valor 520, né? É, conversa pelo reprodutor, PO, né? Que está na foto da galeria. Reprodutor não está à venda, né? E santinês puro, né? Tá aí, ó. Valor de cada animal com registro, sem registro, né? É 520, né? Tá aqui o número do proprietário, meus amigos. E município de Antônio Vilela, no estado de Alagoas, né? Vocês podem ver. E vamos para mais um anúncio aí. Tá aí, pessoal. Vocês estão selecionando mais aí, como vocês podem ver. O animal todo bonito aí, bem tratado, né? Vamos para a descrição. É, vendo uma vaca, né, Lore? E uma partida de bezerro, uma parida de bezerro, né? De bezerro, né? O valor é 5 mil. É, vendo uma vaca melhor, parte da parede mansa, né? Primeira cria. Aí, pessoal, número do proprietário, né? E Lagoa da Canoa, pessoal. Um estado de Alagoas. E é isso aí, pessoal. Vamos para mais um anúncio aí. Pois é, meus amigos. Mais um lote de bezerros aí para você ver aqui, ó. É 1890, bezerro de 8 a 10 meses, né? Macho e fêmea. É, vendo à vista ou financiado. Tá aqui informações somente pelo zap. E município Pilar, né, pessoal? Estado da Alagoas. Então, como vocês podem ver, de 8 a 10 meses, né, meus amigos? E vamos para mais um anúncio. Aí, pessoal. Uma vaca parida aí, como vocês estão vendo, né? Tá vendo aí. E, pessoal, vamos para a descrição, né? O valor dessa vaca é 7.800, né? E é uma vaca giz parida. Lê o anúncio com atenção, né? É uma vaca giz parida de bezerra. A bezerra também é giz. A vaca de segunda cria, dando 12 litros de leite, né? E uma tirada. Só comendo pasto. É, eu tenho pouco, né? Aqui, como está vendo na foto, a vaca mansa. E quatro peitos sadio, macio de tirar. É, só estou vendendo porque já estou sem pasto. Tá aqui o nome do proprietário, meus amigos. É município Marcel, bairro Vegel do Lago, no estado de Alagoas, né? E tá aí. Olá, pessoal. Ó, vendo esses dois animais aqui, ó. Normal, bem tratado, né, pessoal? E vamos para a descrição, né? É 8.200, dois garrotes, né? Vendo garrotes média de 14, acho que 15 arroba, né? Ainda tem, tem caixa, né? Tá em Garci, pro município Palmeiras dos Índios, né? No estado de Alagoas, pessoal. O valor de 200, né? Como vocês podem ver. E vamos para mais uma.